pecado, é a pecado, é a região da terceira pecado, é o ataque da festa, é o Rio Grande do São Paulo, é o Rio Grande do São Paulo, é o Rio Grande do São Paulo, é o Rio Grande do São Paulo. Manda lá top de a porta, parceiro de Santo Augusto te espera. A segunda não vai, então beleza. Já passa a trabalhar com a terceira região, Jonas Maicá. Esse TGC Pete Araju, a terra da Xuxa, Santa Rosa. Santa Rosa chega pra boca da caixa. Pede um oi, Luiz Paulo. Pede um oi, Luiz Paulo. Deixa correndo pela rodada. Manda na Coca-Cola, fica em essa classe é 10 pro lançador. Calma, vamos lá em seu trabalho com o Jonas Maicá. A terceira região tá. 30ª região vai, Guilherme. Vamos lá, Guilherme, vai de rola. 30ª região vai, Guilherme, vai de rola. Agora sim. Do novo, porque essa não tem, já, essa não deu para eles. Já pela hora assim, o lançador vai começar. Tudo bem? Dá esse aqui, o Guilherme.